A comissão parlamentar de inquérito instalada pelo presidente da Câmara, Rodrigo Maia, recebeu o apoio de 267 deputados. O colegiado, que irá investigar as causas do derramamento de óleo nas praias do Nordeste, será formado por 34 titulares e mais 34 suplentes. Sugerida pelo deputado João Campos, do PSB de Pernambuco, a CPI terá 180 dias para investigar as causas do desastre que já atingiu mais de 600 praias das regiões Nordeste e Sudeste, de acordo com o último levantamento divulgado pelo IBAMA. Para permitir que o Parlamento Brasileiro investigue a origem do vazamento de óleo, possa analisar as medidas que foram tomadas e as que deixaram de ser tomadas pelas autoridades e possa fazer as mudanças legislativas, para melhorar a legislação ambiental brasileira no desastre de óleo pesado. Nesta terça-feira, os líderes partidários deram início à indicação dos nomes que vão integrar o colegiado. Entre eles está o do cearense Eduardo Bismarck, do PDT. Um dos principais questionamentos, principalmente dos parlamentares da bancada nordestina, é sobre as ações do governo até o momento para conter o avanço da mancha de óleo no litoral do Nordeste. E também sobre a disponibilização de informações mais precisas a respeito das investigações até o momento. As primeiras suspeitas recaíram sobre um navio grego que pertence à petroleira Delta Tankers. O funcionamento do governo é de uma inoperância absoluta. É inadmissível que, passado os meses que já se passaram desde os primeiros indícios, que o governo não tenha sequer identificado a fonte desse problema.